caem, se machucam. Puta merda, velho. Sim, sim, não. Cair de moto 200, já sabe, né? É muito veloz. Deu louco, fica calado, calma aí. Acabou de quebrar meu capacete, tava com um capacete vermelho. Chat, eu tô armado? Inclusive tem uns buracos que fica com a minha... Eu tô armado? Com a minha... o meu cabelo, sabe? Assim, pra fora. Mentira, Laricinha! Eu acho que esse pau tá armado, mano. Acho que eu tô... Não, essa moto é dele. A senhora, por acaso, tá sequestrando ainda assim? Ele não tá falando, né? Talvez ele esteja meio... Não, porque ele tá emocionado. É muita emoção, assim, como você descer da moto? É rapidinho ou não dá? Não tem como descer. É o que eu tô te falando, linda. Ai, ela tá armada! Emocionado. Ela tá armada! Quase indo no banheiro, entendeu? Calma, quase indo no banheiro de emoção, sabe? Só um minuto. Calma aí. Só um minuto. Fala, Pio. Calma, calma aí que eu tive uma ideia. Calma. Ela, é porque se eu descer da moto, ela vai rodar porque ela tá armada, tá ligado? Mas calma aí. Mas basicamente já entendeu o que é, qual era o intuito da abordagem, né, dona moça? Sim, era sim, o capacete, o capacete. Ah, aí, voltei! Já visto aí, tem capacete novamente, você aí você tá vai bem, estar sendo montada tranquilo. Ah, e aí, pitibuzinha? Sim, tá bem. Ah, o que houve? E aí, moço? Manda capacete. Puta, mano. Aí eu falei pra eles que tava na minha cabeça, mas quebrou agora, entendeu? Ah, aí eu tenho só uma máscara de rato, serve? Não. É que... Não é muito legal. Faz sentido. Ele é legal, mas não é, entendeu? Puta, mano, olha, eu vou te prometer uma coisa. Faz o seguinte, você abandona, você tira essa moto, pode prender a moto e a gente compra um capacete, aí depois vocês... me arruma a moto. Não vai prender a moto, não, porque... Isso... Que blusa bonita, Pio. Só tá... Minha esposa que me deu, mano. Pra segurança de vocês, né? Exato. Vocês também acha linda. De moto, tu morre. É que ela achou que eu tava te sequestrando. É, eu achei que Severino José Flávio. Eu falei, esse é CJ, né? Severino José Flávio. Vocês são um casal, galera? É, sabe como é, né? Vocês são um casal? Tá rolando? Tá rolando assim, né? Então, Pitibuzinha, nós deu o primeiro beijo hoje, pô. É, eu tô aprendendo, tô aprendendo. Ô, dona, então. Calma aí. Caralho, cara. Anão! Eu sou anãofóbico! Testei, anão! Anão! É uma criança! Ah, droga, é uma criança, mano. Toda vez eu sou trollado, velho. E aí, rato? Meu sonho é ver um anão na cidade, velho. Que merda, velho. A criança. Ainda bem dele, viu, moça? Ah. Não, eu não. Criança. Tô aprendendo. Esse rato aqui, ó, ele tava roubando o carro na rua de trás bem, ali. Entendeu? As pessoas que... Quem tá roubando? Qual criança? O rato, tia. O rato. O rato? Tava roubando vários carros. Vou cuidar. Tava sim, tia. Meu, criança X9, que isso? Vocês não vão fazer nada? O que aconteceu, criança? Perdão. Que deselegante isso. Ele fez uma denúncia aqui. Uma denúncia roubando o carro. Nem anônima é. Ciúmes? Não, mas é mentira. Criança costuma mentir, vocês sabem disso. Vocês acham? Que idade você tem, Pirralho? Deixa anotado isso. Vocês acham que a... Anota aí. Calma aí, não deixa eu esquecer essa ideia. Mente mesmo, adolescente. Nossa, aí que mente mesmo. Não. Pode ir, gente. Pode ir? Tá certo, obrigada. Viu, policiais? Tchau. É fã hater. Mano, vocês acham que a Pitibuzinha gosta do CJ, mano? E ela ficou com ciúme? Será, mano? O cara comentou isso ali e eu fiquei pensando, mano. Gasolina. Será, mano? Se vocês falaram isso, vocês falaram muita merda, porque ela era a pitibuzinha da Ruff Ruff, mano. Os caras viajam. Olha o Delbizinho, mano. E Debizinho, tá onde, mano? Preciso trocar uma ideia contigo, mano. Vai tomar uma facadinha no bucho, tá? Vai tomar uma no útero, mano. Belo rebolado. Foi aí? Prontinho, bom apetite aí, vou de sempre. Mata, papai, mata.
Fala comigo, doutora. Vai, mata, vai, mata, papai, vai. Beleza. Eu compro uma água extra. Vida, você quer? Ih! É um combo com água. Não, pega aqui. Visão, pai. Qual é? Tô deitado aqui, não, mano. Tô no maior sono. Uma hora da manhã que você tá fazendo acordar, desgraçado. Visão, pai. Ah, sabe como é, né, mano? Tamo na correria aqui, pegando um combo aqui, mano. Nem fudeu. Não! Que puta isso? Que pariu, velho! Caralho, moço! Qual é, cara? Caralho, mano. Pelo... Um assassinato, vem aqui. Calma aí, tia. Pera aí, velho. Assassinou, assassinou. Calma aí, velho. Assassino. Não, não, pera aí. Pera... Ô, Jessica. Meu namorado. 2, 3, 4. Nossa, moça. Assassino do sushi. Nossa, velho. Moça, pelo amor de Deus, me desculpa. Ai, foi mal. É, eu tava com o celular na mão. E eu não vi que eu tava... Aí você pegou uma faca sem querer. É, aí eu fui desligar o telefone e aí eu acho que eu dei uma facadinha no cu dele. Caralho, que pica que tu te meteu aí, meu. Ai, puta que pariu. Peraí, peraí. Desculpa, foi sem querer. Fechou, foi mal. Vida? Ai, o que aconteceu? E aí, JJ? Deu uma facada. Ah, eu acho que tudo que vai volta, né? Não, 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 não faz isso não, mano. Eu tô duas porradinhas aqui, eu vou cair, mano. Foi mal, desculpa aí, viu, mano? Tamo junto. Vida, eu te vinguei já, fica tranquilo. É. Aí pronto. Nossa, mano, mas foi uma faqueada bonita, 2, 3, 4, tá? Pegou da lateral do útero, tá ligado, mano? Subindo meio pra diagonal, pela costela, tá ligado? Aí eu escutei o barulhinho, tipo, mas o medo de tomar um famoso aí, também, eu já fiquei preocupado ao mesmo tempo, eu não sabia se eu ria ou se eu ficava de choque. O senhor vai precisar me acompanhar, viu, moço? Eu posso pegar um combo, pelo amor de Deus? Claro, claro, pega. Um combo, a bebida extra. Acho que tinha que chamar a polícia, né? Pro mano aqui, o que seria? Oh, mano. Me dá 4 combos e 2. Cara, essa aqui é a JJ? 4 combos, 2 extra. Ô, JJ. Vou pegar pra vocês ali. Ô, JJ, o que foi isso, JJ? Então, eu meio que dei uma facada no cara ali sem querer. Isso que é combo? Qual que é seu nome? Opa. Sim, sim, vou comer. Sou CJ, bro. CJ é o caralho, tô brincando. Foi mal, viu, meu mano? Tamo junto, relaxa. Foi mal mesmo. Matuí? Matuí! Quem falou do Matuí? Quem tá me chamando? Quem tá me chamando? Oi, isso aí mesmo. Olha, esse J-Man, você quer ver a foto de capivara, mano? Ah, pega a G3 e tem um cara aí que meteu faca em mim. Sim, o baladeiro queria falar comigo, né? Não, eu vi, vi. Então, ele me ligou, queria falar comigo. Eu acho que tudo que vai volta. Ele acabou de levar uma facada aqui. Ah, mano, os caras vão querer me matar, mano. Não, eu vi. Ah, você viu? Ah, tá. Tadinho, gente, o moço vai ficar. É, eu cheguei e fiquei assim. Como é que eu posso dizer? Eu cheguei e fiquei em estado de choque. Todo mundo entendeu. Me passa seu número aí, gente. Eu mandar uma foto. O Caipira falou que é pra mandar pra tu aí depois. Anota aí: 60-60-60. Se não der, 60 de novo. Tá, tá sim. 4.250. Empresta o celular, hein? Minha mãe roubou o meu. É, cara, vai ficar sem ver. 4.250. Vai ficar com caipira. Tá bom. 4K só hoje, pô. Mano, laringinha, eu... Vida, já dei, já dei. Puta, mano, eu vou desmaiar, mano. Eu acho que eu já tomei tanto hoje. Mas aí, acho que é justo. Não, a sua namorada me bateu tanto, mano. Eu tô mais com medo da sua namorada do que de você, mano. Tamo junto. Aí, viu? Mano, eu vou fazer um gif dessa facada aí, ficou massa, mano. Tipo a costela. Tô brincando, mano, ver, foi mal. Eu vou ver, viu? Mato papai, foi mal, mano. Caralho, mano, tem que parar de andar com a faca na mão. Ô, DJ, tu vê essa merda. Com certeza. Ai, certinho. Já comeu, moço? Quando eu cheguei, eu só vi a facada. Nem pensei direito. E pro assassino aqui, que seria? É, assassino não, mano. Assassino é quem mata. Eu só mato o papai. De homicídio aqui, ah, seria? Agora você me chamou da coisa correta. Fala pra mim. Você vai fazer um favor pra mim? Você vai me pegar aí, na moral, 2 combos pra mim e pra essa princesa aqui atrás aqui, ó. Tá. Uma água extra. E uma água extra. E detalhe, extra. Eu não vou te pagar. Tá bom. Aí eu só vou pegar os combos e também não vou te passar. Fechado? Então eu te pago. Na honestidade. Então, faço como. Não, então, tem problema. Então fechou, nós tá kit então. Fechou, pegava pra tu. É.
Nossa, Didi, achei você muito gangsta demais. Ah, você viu, né? O pai é diferente, velho, no que faz. Nossa, achei gangsta demais. Mano, eu entrei na mente dele, eu entrei na mente... Eu vou te passar, e você, então eu vou pagar. É só como você quer, entendeu? Ai, isso mesmo, vai, sua danada da tropa, me passa esse combo, vai. Joga em mim, joga. Joga em mim, vai. Aqui, ó, no teu peitinho, ó. Isso, taca essa batata no meu peito, vai. E, ó, eu vou te dar um valor simbólico. Pronto, um valor simbólico. Eu não tenho espaço. Ó, como Deus é bom o tempo todo, ó. Que merda, mano. Ó, como Deus é bom o tempo todo. Gente, vou lá no hospital. Ô, JJ, pega aqui pra mim aqui, que eu não consigo ter, não tenho espaço. Se me dá 5 contos, se fudeu. Eu tô rindo porque eu não tenho dinheiro, mano. Pera aí. Ó. Ó. Isso aí é vagabundagem. Isso aí não é ideia, não. Isso aí é vagabundagem, irmão. Porra. Pera aí. Calma, é que eu tive um ataque genital aqui agora. Porra. Minha virilha... Ó, vou te dar um valor aí, simbólico aí, viu, amor? Obrigado mesmo. Não precisa não. Não, é simbólico. Você não consegue, mano. Não tem jeito. Tá, vou te dar uma calça aqui. Nossa, velho. O Delby me deixou surdo nessa merda, velho. Pega aqui. Valeu, JJ. Te chamou de amor? Não, pô. Tá maluco. Chamar web namorada de amor é foda. Pera aí. Vê se consegue pegar aí. Valeu, velho. Obrigado, JJ. Que falei, amor? O que? Vocês viajam? Tendência de encontrar aqui, JJ. Cara, então. Eu tô cheio de. Assim, né? Eu queria te mandar um áudio, mano. Que um amigo meu me mandou, mas eu acho que você vai. Tipo... Não, deixa eu te falar uma coisa engraçadíssima que aconteceu agora. Falei. Uma mina me ligou e falou assim, eu acho que tipo, eu achava que eu que fumava, mas eu acho que essa mina fuma mais, porque ela falou assim, não sei de onde eu tenho o seu telefone, mas se você quiser jogar um jogo, se você quiser jogar um jogo legal, só me pedir a localização. Aí eu falei, tipo, você não sabe quem sou eu, mas você vai me mandar porque você... É, aí eu falei, então manda. Hã? Tô super curiosa pra saber. Peraí. Que jogo que é esse? Você entendeu o que eu falei? A mina me ligou e falou assim, eu não sei quem é você e de onde eu tenho seu telefone, mas... Se você quiser jogar um jogo, fala pra mim que eu te mando a Loki. Eu falei, você não sabe quem sou eu e você quer jogar um jogo. É. Tá, você conhece. É uma menina? É uma menina. Mas ela te mandou um áudio falando? Não, ela me ligou. Ela te ligou? É. Com voz de menina? Sim, com voz de menina. Puta, mano. Será que alguém querendo... Sei lá, um fetiche? Eu não sei, achei estranhíssimo. Não, não é a Carol, entendeu? Não, minha mina nem tá jogando assim, esse eu jogo. Pensei que, tipo, mas agora já me confundi toda, entendeu? Puta, isso foi quando, mais ou menos? Agora. Nossa, quer ir lá e eu te vigio de longe? Vamos lá. Vamos, eu fiquei curioso agora. Vamos lá pra ver? Vamos lá. Tá pronta? Mano, eu precisava falar com o Delby, mano. Eu tive uma ideia com o Delby. Vamos?
cara. Colé, tô no meta. Que isso, Delby? Nem despisa mais. Caralho, mano. CDA tá lazer, mano. Os caras nem despistam mais que tá no meta, mano. Que porra é essa? Que isso, Delby? Tá maluco, mano. Mentira, aquele ali é o laranjinho, mano. Puta, mano. Limãozinho passou ali correndo. Porra, mano. Que será, mano? Tá fazendo esse jogo com ela. Será que é o Joaquim, mano? Não, mas falou que ligou com voz de menina, mano. Pode ser a Lari, pio. Porra, será que é a Lari? E se eu passasse essa mesma missão pra Lari? Será que ela conseguiria fazer, mano? Caralho! Pô, pode ser a Laricinha, tá ligado? Pode ser o Delby. Ó, o Delby não. O Delby, filho da puta, mandou um áudio aqui. Oi, olha, vou mandar a Loki pra você. Eu vou ficar te vigiando de longe, tá? Seja onde é que for, eu vou te vigiar de longe. Pronto, eu vou mandar a Loki pra você aqui. Tá. Mandei. Tá. Ó, eu vou chegar lá, vou dar uma passada lá. Ó. Calma. Se liga no plano. Jesse! Jesse! JJ! Tá, merda, é surda, além de maconheira. Jay! Vai. Te amo, irmão. Olha o Delvizinho dos meta aí, ó. Será que é a véia, pio? Pô, mano, não tinha pensado nisso. A qualidade da live caiu, pio. Puta, sério? Tá dropando frame aí? Não, deixa eu ver aqui pelo celular. Ai, meu Deus. Susto. E aí? Aí eu pensando que era um round 6, que a gente ia sair na mão com todo mundo, matar todo mundo, CJ. Ah. JJ, nem era. Verdade, é desafio, sei lá como é que é. Ah, desanimei. Mentira. Pensei que era um negócio tipo emoção, sabe? É, batatinha frita, 1, 2, 3, facada, sei lá, mano. Como, olha, eu acho que foi mais emocionante aquela tua facada, viu? fechou. Olha só, pronto. Tu conseguiu o carro lá com seu amigo? Mano, não conseguiu. Já até passei um nervosinho lá, viu? O quê? O que que houve? Deixa eu desabafar contigo, vem cá. Tá. Ih, fudeu, mano. Eu sou péssimo com isso. Quando a mulher quer desabafar comigo, eu já acho que ela fala pra caralho, mano. Nossa. Essa é a pior parte de relacionamento. Mas vamos lá, né? Tem que fazer o papel. Hã? Vê só. Eu vou ter que fazer uma reprogramação no morro, sabe? Uma repaginação. Vou ter que dar uns PDs. Sabe? O quê? É, vou ter que matar algumas pessoas do morro, porque eu tô vendo que, tipo assim... É, as pessoas... Tem pessoas que só sabem trabalhar na base do medo, sabe, JJ? Ué? Eu sou uma líder que eu acho que respeito não vem pelo medo. Né? Mas se tem gente que só trabalha assim, não tem problema. Eu mato todo mundo também, entendeu? Pra mim não tem dois tempos.
Ah. Do mesmo jeito que eu beijo, eu mato. Ah, bom, bom saber disso agora. Beleza. Olha, mas você vai, a rapaziada do seu morro, assim, passa, você tá pensando em meio que... É, não todo mundo, não, mas alguns deles, sabe? Porque tenho visto que não estão fechando da maneira que deveria, sabe? Sim. Aí, o que que acontece? Isso acaba desanimando as pessoas que estão fechando, entendeu? Não podem ter o mesmo tratamento. Entendi, entendeu? Pô. Pessoa que tá fechando e tem que ser bem tratada, tudo do morro tem que ser pra pessoa e etc. E as outras pessoas que não estão fechando, a gente tira fora. Porque fruta podre a gente tira pra colocar novas, não é isso? Caramba, então você vai matar os caras lá? Alguns vão. Puta, que merda. É ruim, eu também não gosto não, mas é a lei do oeste, né? Usa isso como missão pra Lari. Mano, peraí, se liga. Esses bandidos que você quer matar, tipo, você já decidiu quem são a rapaziada? Já? Mais ou menos já decidi quem é a rapaziada, assim. Porque já sei quem acorda, quem não acorda. Quem tá com a conta cheia e fala que tá vazia, entendeu? Aham. Uhum. Quem trabalha, quem não trabalha. O problema é quem não tá trabalhando e tá sabe como é que é? Tá achando que a vida é assim, entendeu? Puta. Aí eu dei uma chance. Já dei uma chance, sabe, ô JJ? Dei uma chance porque eu sou uma líder até... benevolente, assim. Mas não zoa com a minha cara. Não zoa com a minha cara. Que eu mato é com gosto. Com gosto. Porra. Entendi. Complicado, entendi. Mas olha, assim, eu vou te falar pra você a sinceridade, o que eu vejo, assim, olhando de fora, tá ligado? Uhum. Pô, a rapaziada lá gosta muito de você. Esses caras aí, eles são novos lá, mano? Ou não? Então... mais ou menos umas 3 pessoas só, entendeu? Eu sei que o pessoal gosta muito de mim, eu gosto também muito do pessoal, mas é porque tem que haver uma diferença entre gostar e trabalho, entendeu? Eu gosto de todo mundo, mas se não tá ajudando aonde tem que ajudar, e outros estão, eu não posso ter o mesmo tratamento, entende? Entendo, porque pô. Como Jesse... Eu gosto de todos. Agora, como líder, como loira, uhum. Ou faz ou sai. Ou sai, entendeu? Né? Entendeu? Entendi. É. Eu não posso ter dois papas. Eu não posso ter dois... tipo assim, o mesmo tratamento que uma pessoa que faz tudo não pode ter o mesmo tratamento uma pessoa que não faz nada. Entendi. Entendeu? Uhum. É isso. Tem que ser a mesma coisa. Entendeu? Que fita. Se não for, a gente tira, porque é isso. O eu gosto, vai doer mais em mim do que nele, mas talvez ensine algo. Tadinha. Que eles não estão aprendendo a dar valor quando as pessoas estão te dando valor. Aham. Uhum. Porque entendo. Quando não te derem mais, quando você perder, já era. Entendeu? Aham. Uhum. Olha, faz o seguinte então, mano. Você vai fazer isso hoje ainda? Não, vou fazer amanhã. Amanhã? Porque amanhã vai estar todo mundo. Amanhã abre a lojinha, entendeu? E depois entendi. Da lojinha, geralmente eu faço reunião, entendeu? Entendi. Aí eu fiquei um pouquinho chateada porque percebi que tem pessoas se doando muito e outras pessoas que não se doam tanto. Aí eu... daqui pra amanhã eu vejo direitinho tudo que tá acontecendo. Mas é isso, só desabafei, só... opa, desabafei, tô feliz já. Olha, assim, sinceridade, cara, mas você não acha que tá muito cedo, assim, pra passar os moleque, não? Dá uma segunda chance? Você já deu uma segunda chance pros caras? Já dei chance pra caramba, nossa senhora. E mesmo assim não fluiu? Pra caramba, não fluiu. Por isso que eu tô falando, entendeu? Eu acho que as pessoas, elas tendem a só dar valor quando perde. Ah, enquanto tem a coisa, a pessoa começa a vacilar, entendeu? É melhor não se meter não, só que né, tem outras que estão dando valor. Entendi. E não entendi. Tem problema, sabe, o JJ? Uh-huh. Eu vou te dizer, mano, tem um monte de gente boa que às vezes a gente nem conhece e tá aí, ó, jogado aí, entendeu? Pessoas querendo uma oportunidade e tudo mais de trabalhar, fato. Sabe? Fato, de fato. Trabalhar. Entendo. E aí, mano... é isso, eu não vou mais ficar, sabe? Uhum. E às vezes, por exemplo, uma pessoa que eu... pô, tô fazendo teste faz 3 dias. A pessoa trabalha. E o outro que tá lá, belo e folgado, ao invés de
dar o exemplo, porque eu trabalho também, sabe? Aham, sim. Não pense que porque eu sou líder, eu vou ficar ali sentadona e tal. Não, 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 entendeu? Trabalho também, fico lá no vapo, abro, atendo cliente, se precisar, vendo droga, se precisar, vou lá pra baixo, fico lá embaixo, lá na porta. Uhum. Se precisar, fico em cima do telhado. Farmo também, entendeu? Aqui é líder que cai junto pra pista, uhum. Entendeu? É líder Sim. pra contar, entendeu? Quando precisar, é aquele líder que pega na mão e fala, eu vou junto. É aquele líder tipo Leônidas, dos 300, que vai na frente, entendeu? Então, você não tá dando valor, querido. Sinto muito. Pacada no bucho. Desculpa, eu tava... Eu não vou gastar minha bala com isso, não. Tá, olha só, eu acho que assim, velho, meu ponto de vista, assim... Cara, eu acho que você conhece mais sua família do que eu. Só que eu tenho uma pequena experiência com isso também, entende? De ser líder e tal, então... Eu acho que o que eu faria no seu lugar é... Eu mataria amanhã às meio-dia, mano. Que é um horário bom, mano. Boa, boa. Gostei. Bom dia. Bom horário. Entendi. É isso. Ou então... Para o alto e avante. Exatamente. Vamos. Vamos. Desabafei agora. Tô de boa. Tá, Mac. Pode desabafar. Deixa eu fazer uma coisa? Claro. Enfiar o dedo aqui no seu nariz. Que porra é essa, mano? Uma remela aqui. Para com uma essa... Uma catota. Para, uma mano! Catota. Taca a mão de ser estranha, para! Deixa eu limpar aqui agora, no seu caso. Quê? Pronto, limpei. Tá. Bora. Cara, eu não posso ficar perto dela por causa da missão do Joaquim, tá ligado?